Fala galera que assiste o meu canal, e aí, tudo bem com vocês? Hoje é sabadão, dia 21/8. Dia bom de ganhar dinheiro, tá maior solzão. Porém, hoje eu tenho compromisso, não vai dar pra mim trabalhar pelo menos até 6 horas da tarde. Vou contar pra vocês aqui o que aconteceu. Meu carro, ele estourou algum rolamento ali da parte da frente. Não sei se é a bomba d'água, se é algum rolamento ali de alguma polia. Então eu tô indo levar lá no mecânico para mim saber qual é exatamente o que tá estragado lá, pra gente poder trocar. E eu tenho um compromisso 2 horas da tarde, agora são 9h15 da manhã, para vocês verem que não é brincadeira, é correria, galera. Ontem eu trabalhei até 1 e pouca da manhã, demorei bastante bater minha meta, mas consegui bater. Para quem não me conhece, meu nome é Manuel Júnior, eu sou motorista Uber aqui na cidade do Rio de Janeiro. E eu trabalho com o Chevrolet Cobalt 2017. Ele acabou de bater 200 mil quilômetros rodados, né? Vou fazer um vídeo mostrando como é que ele tá agora, depois de 200 mil. Mas eu ainda não tive tempo. E eu assisti os caras falando: eu não faço isso porque eu não tenho tempo, não faço vídeo porque eu não tenho tempo. E eu tô vendo que é correria mesmo, galera. Porque eu não vivo de YouTube, eu vivo de trabalhar. Aí eu trabalho, chego em casa, quando eu gravo o vídeo, eu ainda vou editar o vídeo para poder colocar o vídeo para vocês. Por isso que é tanta correria. Beleza? Se não é inscrito no canal, se inscreve, deixa um comentáriozinho aí, deixa o likezinho. Valeu, vou ficar muito agradecido. Estamos chegando aí a 7 mil inscritos. Beleza? Vou mostrar para vocês aí o que tá ruim no carro. Vou mostrar a peça que eu vou trocar, vou mostrar aí o valor. E também talvez eu vou ter que trocar a pastilha de freio, vou ver se vai dar tempo. Qualquer coisa eu vou deixar o carro lá e vou agitar minhas outras paradas que eu tenho para agitar hoje. Talvez hoje eu que vou ter que andar de Uber, beleza? Aí quando chegar lá que eu descobrir o que é que realmente que tá ruim no carro, eu vou mostrar para vocês. Aí o barulho tá fazendo isso aí, ó. Não sei se dá para ouvir aí no vídeo. Aí galera, as peças que eu comprei: correia dentada, esticador, líquido do arrefecimento, freio ali, pastilha Cobrec, água desmineralizada e aqui a bomba d'água. Depois eu vou passar para vocês aí os valores. Então galera, deixei o carro lá no mecânico. Tô indo aqui com um carro emprestado, meu amigo me emprestou o carro para eu poder ir para casa, uma Gran Levinha. Quero agradecer aí o Gleidson, obrigado Gleidson pela moral aí. E agora eu tô indo pra casa, né? Tem que fazer outras coisas, como eu falei. Deixei o carro, vou pegar o carro acho que 6, 7 horas da noite, só que o mecânico vai poder me entregar o carro. Vou mostrar pra vocês aqui o valor das peças que eu precisei comprar. Então galera, mostrar pra vocês aí o que foi trocado no carro, tá? A polia da correia do alternador foi R$113. Foi bem carinho isso aí, mas realmente precisava ser trocado. Pastilha de freio dianteira foi R$89. Água desmineralizada, precisei comprar duas, R$5,90 cada uma, deu R$11,80. Aditivo do radiador, comprei aquele da Cedelco, R$46,50 concentrado no 93,2, né? Correia dentada, galera, eu troquei a correia porque o carro já completou 200 mil. Ainda estava no prazo de validade, mas aí como já desmontou para trocar a bomba d'água, já troquei logo a correia. Deu R$38,50 a correia, baratinha, né? Esticador de motores, 1.8. Esse esticador é esticador da correia dentada, tá? Bem carinho aí o esticador, R$156. A bomba d'água que estava vazando água e também estava fazendo barulho, R$86,50. E um parafuso do tensor da correia, R$15. O parafuso foi baratinho. Beleza? Um total de R$602,80 mais R$300 aí de mão de obra, totalizando aí R$902,80. Esse foi meu prejuízo de hoje. Beleza? Aí galera, mostrar pra vocês aí agora a diferença do barulho do motor, tá vendo? O barulho agora tá normal aí, sereninho. Só tá um pouquinho sujo, né?
Foi trocado esse líquido de arrefecimento aí, ó. Mas ficou bem legal. Esse aí é o carro. Já mandei dar uma lavada nele. E esse sabadão não vai dar mais para trabalhar. Agora eu vou dar um rolezinho. E amanhã também é dia de folga. Agora só segunda-feira vou trabalhar com ele. Valeu? Não esquece de deixar um likezinho aí e deixa um comentário. Valeu, até o próximo vídeo.